certo homem que era sonhador, muito amado por seu pai, invejado por demais. Em sua casa, até que um dia o Senhor revelou suas promessas e sonhos àquele homem. Em nenhum momento ele duvidou que a promessa iria se cumprir. Ele não deixou de crer quando por seus irmãos foi odiado. Grandes sonhos também geram grandes provações. Ele não deixou de crer e muito menos de adorar. Ele foi fiel a Deus, não importava o lugar. Sonhos aquele homem. Em nenhum momento ele duvidou que a promessa iria se cumprir. Ele não deixou de crer quando por seus irmãos foi odiado. Grandes sonhos também geram grandes provações. Ele não deixou de crer e muito menos de adorar. Ele foi fiel a Deus, não importava o lugar. Não guardou nenhum rancor, entendeu o plano do Senhor. Ele está com você.